Para mim, e Madeira é uma marca da região. Uma marca. Distingue bem. Porque uma pessoa que prova uma vez gosta, fica a gostar. E quer mais. Para o meu caso, já provei na compra sempre a mesma marca. Mas compro uma, amanhã, mas às vezes vai por uma barata. Mas eu gostei e continuo a beber. Assim que eu já bebi de 3 ou 4 marcas, sei como é, para mim tem. E devia de ir, ser mais divulgado, para ser mais conhecido. Porque a gente sabe que a Ale Fronteiras é o vinho do Porto. Portanto, este também devia de ser mais divulgado. Para as pessoas provarem e terem a noção. É uma marca da região. No continente, as pessoas estavam a dizer que esta marca não é muito divulgada no continente, não é assim? Lá na minha zona, no Algarve, pode haver, mas eu nunca disse. Pode haver, temos lá Pingo Doce, temos o continente e isso. Eu nunca reparei na marca de Madeira. Nunca me lembro de ter visto. Até poderá haver, né? E passar e não... Passar despercebida. Pois, não reparar. A primeira vez que provei foi cá. Nunca tinha provado. Primeira e única vez. Foi só cá na região. Fora da região nunca vi um vinho Madeira. Normalmente começa-se por dentro, por cá. Noutras zonas do país deve de haver. Deve de haver a divulgação, né? Que eu não conheço, mas deve de haver. E acho que também deve ser a nível internacional, mais vão dar comunidades portuguesas para ir entrando melhor. E há sempre os amigos que se não conhecem, pois provam também e podem gostar.